sua casa agora por um dinheiro. Ah, diz-me lá outra vez porque é que estás a precisar de um portátil novo. Ah, bem, eu já te disse. Porque eu não ando a calcular as fórmulas lá do curso. E assim eu não consigo estudar. Pois. E porque grava, pois jogas os teus jogos online, não é? Se deves pensar que eu tenho um processador lento.